Eu odeio ela, mano. Ela é doida. Uma menina maluca. Mas, velho, ela tem um jeitinho que me fascina, tá ligado? Eu amo ela, velho. Ela não bate bem na cabeça, eu admito, né? Mas sabe qual é o maior problema? Eu também não bato. Então a conectividade bateu, velho, encaixou. Eu amo ela do amanhecer até o anoitecer.